Minhas cordiais boas-vindas a todos e todas nesse 20º Congresso Brasileiro de Ergonomia. Me chamo Wilson, sou fisioterapeuta e ergonomista, atuo no município de Foz do Iguaçu, aqui no Paraná. E na sequência estarei apresentando a vocês um estudo de caso desenvolvido aqui mesmo na região, segmento de ergonomia e saúde do trabalhador. Vamos lá. O trabalho intitula-se A Cinesioterapia Laboral e a Ergonomia como Instrumento de Melhoria na Saúde do Trabalhador em uma empresa de grande porte em Foz do Iguaçu, Paraná. Um estudo de caso. Trata-se de um estudo de caso realizado através da vivência profissional de um fisioterapeuta do trabalho em uma empresa de 200 funcionários no município de Foz do Iguaçu. O método utilizado baseou-se em duas intervenções, que continha o programa de cinesioterapia laboral e a análise ergonômica de trabalho pelo método de estimativa rápida. Para avaliação dos resultados, usou-se questionários, fotografias, entrevistas e observações diretas. Dentro da proposta de cinesioterapia laboral, usou-se técnicas de cinesioterapia, exercícios em grupo, dinâmica de grupo, terapia de relaxamento, condicionamento cardiovascular, educação em saúde, educação postural, propriocepção, treino de força e resistência. Dentro da proposta da análise ergonômica de trabalho por método de estimativa rápida, usou-se um instrumento validado, RULA, através de um aplicativo que foi utilizado para investigação ergonômica dos postos de trabalho nos quais existiam relatos de sobrecarga dos membros superiores. Segundo o gráfico 1, foi evidenciado que 51% dos trabalhadores que responderam sentir dor durante a jornada de trabalho realizaram sua tarefa com dores ou desconforto durante a jornada. Destes, a maioria tolera dores consideradas moderadas, 16%, a suportável, 10%, o que evidencia um alto índice de funcionários predispostos a lesões, fadiga exagerada, baixa produtividade, desmotivação e sobrecarga de estresse. Concomitantemente, observou-se um alto índice de estresse dos que responderam de nível moderado, 33%, bastante estressado, 21%, e muito estressado, 13%. O gráfico 3, apesar de a maioria apresentar o IMC considerado normal, a soma dos grupos que apresentaram índices de risco para a saúde ocupacional chegou a 53%. Sendo eles acima do peso, 30%, obesidade, 17%, obesidade severa, 3%, e obesidade mórbida, 2%. Observou-se trabalhadores com pico de pressão elevados. No gráfico 5, a seta em destaque, ela apresenta funcionários com níveis de oxigênio no sangue, ou seja, saturação sanguínea, considerado de risco para a saúde, chegando 81%. O normal seria 95%. A depender da tarefa exigida, o baixo nível de oxigenação, ele pode exigir um pouco mais do organismo, podendo prejudicar a longo prazo alguns músculos exigidos durante a função do trabalho. Quando perguntado sobre a prática de atividade física, de acordo com o gráfico 6, percebeu-se um alto índice de sedentarismo, o que corrobora para vários riscos de saúde encontrados. O método RULA, método utilizado nessa avaliação, ele é um instrumento usado para avaliar de forma rápida os riscos posturais do pescoço, tronco e membros superiores, junto com a função muscular e a carga externa recebida pelo corpo. O setor da cozinha obteve a pontuação 7, em nível de risco considerado 4. Um nível alto foi o que ofereceu maior risco postural. Poucas empresas buscam ações estratégicas para a melhoria da condição de saúde de seus colaboradores a longo prazo e só se dão conta disso quando acarretam prejuízos jurídicos. Ficou evidente a dificuldade na implantação do programa devido a alguns fatores: curto prazo das ações, adesão dos funcionários, adesão de algumas chefias, ausência de conhecimento do programa. Apesar dos desafios encontrados, a empresa entendeu a importância das ações e prorrogou a longo prazo a implantação do programa de forma contratual.